foi muito rápido, foram 2 meses, não teve tempo de esquematizar, de roteirizar nada. O DVD que tá aí foi total experiência dos cinegrafistas, do pessoal da iluminação, do diretor, da equipe técnica, né, que te, deu essa filtrada em tudo, porque a gente não teve tempo de esquematizar, de ensaiar, de fazer coisas e tal. Foi muito meio que eu posso dizer assim, vamos gravar. Quero ver. Chega mais perto, vem me abraçar. Não me pirraça, não faz assim comigo, não, poderosa. Mas eu vou falar de coração e eu tenho certeza que as pessoas vão entender. Um dia antes do DVD, eu já tava em Porto Seguro e teve um show que eu falei assim, poxa, eu queria ir lá ver o show dessa banda e de repente tá divulgando o DVD lá, porque é importante. E é um artista baiano que tem um know-how muito grande, tem uma consideração por todo mundo muito grande. E se ele divulgar meu DVD lá, o DVD vai dar certo. E se vocês puderem, vão estar aqui amanhã, vai ser um show espetacular, que é o show do Falcão. Falcão, cadê você? Tá aqui, cadê? Vem cá, Falcão. Falcão é essa figura aqui maravilhosa, um dos grandes cantores que a Bahia tem. Esse cara aqui, ó, tá desde sábado aqui também, assim, vai acabar dando, peraltrando com você. Falcão e o Gui Guimeto vão realmente fazer uma exclusão aqui amanhã. É o primeiro DVD, bom? Rapaz, é o primeiro DVD, é um cara de sorte ele. Deus, hein? Mas o Porto Seguro vai ser bom, né? Rapaz, com certeza vai ser bom. Rapaziada, em Porto Seguro, bota a mão pra cima aí! Assim. Posso falar também de ídolos, de um estilo de música, do rap com cantar, com a melodia e tal, que é o Sampa Crio, JC Sampa e Junior Vox. Tava na van com ele assim, falei, pô, posso falar uma coisa pra vocês? Não é de sacanagem não, mas eu sou fã de vocês desde pequeno. Esse é Léo. Gostei muito de fã de vocês também. Pô, valeu. Você também teve uma fase dos 15 anos? Não, isso aí é mais. Fala que eu te amo, baby. Não pode mais de mim. Sim, que eu te amo, baby. Fica perto de mim. Sim, que eu te amo, baby. Alô, Porto Seguro, me ajuda nessa aqui. Alô, rapaziada, em Porto Seguro, bota a mão pra cima aí! A gente nunca tinha feito uma coisa tão grande pra gente, né? A gente já tinha feito shows muito bacanas, muito, muito grandes, assim, dos outros, mas nosso até aquele dia, a gente não tinha feito nada tão grande assim. E foi legal porque a gente pôde experimentar o que é fazer uma produção independente, de show, de palco, de luz, de tudo, né? 3 dias que antecederam o DVD, eu fiquei lá até a madrugada vendo armar o som, armar a estrutura do palco, e vi que tinha um cara lá que colou junto mesmo e tava presente sempre, que é Nelsinho, né, o gordo, que rapaz, que cara, eu não imaginava, eu não conhecia Nelsinho dessa maneira, né, eu sempre conheci Nelsinho, aquele cara, não, fique tranquilo, a gente vai fazer, vai desenrolar e tal, mas ele vestiu a camisa lá no DVD, junto com o Téa, de Porto Seguro, e toda a sua equipe, né, do Caladan, que nos deu estrutura pra gente, né, essa ajuda pra gente conseguir gravar esse DVD, ao Cláudio, Nini, a Catinha, a Cris, ao Milton Menezes, ao Rafinha, ao Sabiá. Mas eu queria falar da banda agora. Na subida do DVD, assim, naquela subida da escada pro palco, e vamos começar, minha perna tremia e era uma mistura de ansiedade com medo. E particularmente eu acho que a minha banda é fantástica e o bicho vai pegar. Se não fosse por eles, o coração chega a bater forte agora de emoção. E saber que Guigueto é tudo de bom. Porque eles estão no dia a dia, eles estão no ônibus, no avião, no estúdio, seja lá onde for, nos shows, nos aniversários, nos tempos ruins, nos tempos bons. Não é somente seu teclado, seu primeiro teclado. Ricardo pegava o violão. Ricardo pegava o violão do irmão pra poder me emprestar pra me ensinar a tocar. Era o estúdio que a gente ensaiava? Meu Deus. O estúdio, a gente inventou de fazer um estúdio, né? Aí juntou o... Pense aí no estúdio. Rapaz, o estúdio tem que ser abafado, um negócio abafado pra poder o som não sair e tal. Aí vamos pegar aquelas caixas de ovo que
que vem um monte de uva assim, né? Aí a gente pegou, colou no estúdio todo, vamos ensaiar. Aí a gente ensaiava, era o dia todo ensaiando. Isso, né? Sem ar-condicionado, sem nada, viu? Eu acho que tinha um ventilador, tinha um ventilador? Tinha, mas não adiantava muito, não. A gente ensaiava um pouquinho e saía, ensaiava e saía. Aí é nessa batalha mesmo que é bom, né? O gostoso é isso aí, a gente ir crescendo aos poucos e aprendendo. E naturalmente. E a gente sempre junto, né? E a Gui, com qualquer banda, com qualquer projeto, já passou por coisas boas, por coisas ruins, por dificuldades, por alegrias. Eu queria dizer aqui que a banda, essencialmente, é Magninho, Rogério, Ricardo, Léo, Jack, Márcio Pena, Márcio Grande, Tuquinha, tem uma essência assim muito legal. A gente pensou no DVD. E a Sandra que acompanha vocês aí? Ah! Falar de fã, você é maluco? Vai falar de fã? Sou o Rogério, toco bateria nessa banda maravilhosa que é a Gui Gueto. Tenho a maior satisfação, o maior prazer em estar fazendo parte dessa família, né? Porque Gui Gueto pra mim é minha segunda família e eu sinto a maior emoção em ter como meus irmãos Magninho, Léo, Ricardo, Falcão e toda a galera, toda a banda Gui Gueto. É uma realização fazer parte desse DVD. Tem uma essência assim muito legal nesse DVD, porque eu senti que eles estavam felizes. E assim que eu gosto de ver a banda, feliz com o trabalho, e isso me faz ter força pra fazer a onda bonitinha, direitinha e tal. Eu me chamo Ricardo, rapaz da Gui Gueto. Tem 5 anos, quando a gente começou, a gente olhava pro lado, não sabia nem como é que ia acontecer a coisa, a gente imaginava as coisas, quando a gente menos esperava, ver a música pressão, um estouro danado. Magninho, eu tenho que falar de Magninho, Léo, Ricardo e Rogério, porque foram os quatro que juntamente comigo no começo, a gente fez a banda e a gente não mensurava nem um pouco do que a gente conseguiu nesses anos de trabalho. A primeira vez no Campo Grande foi uma emoção muito grande, a gente com a adrenalina mil e aquela coisa, a galera toda cantando a música, pressão assim, e a gente não acreditava, em todo canto que a gente parava de um canto, a gente o povo pedia pressão. O repertório de 2004 só foi pressão. A gente não parava de tocar, toda hora, todo canto, o povo, a gente, nosso repertório de ponta, do Campo Grande até fazer o retorno na Carlos Gomes, só tocamos a mesma música. E a gente conseguiu muita coisa já, acho que já realizamos muitos sonhos. A gente tem 3 anos já fazendo parte de verdade dessa família, que é a família Muquiranas. Pra quem não conhece o Muquiranas, que não é de Salvador, que não é da Bahia, Muquiranas é um bloco que tem 44 anos de idade. É, se eu não me engano, nesses 44, no mínimo, ele ganhou 40 troféus de melhor bloco de homens travestido de mulher no Carnaval de Salvador. De ver você sambando, eu fico louco, apaixonado. Estamos aqui com o Falcão do Guerreiro. Uma coisa, amanhã, eu não sei o futuro, mas eu posso não tocar as Muquiranas, posso não estar no bloco, mas faço questão de sempre que ver no carnaval ou em qualquer lugar, tocar nos eventos das Muquiranas e salientar que as Muquiranas é o bloco do meu coração. O vídeo foi gravado em Porto Seguro no dia 22 de outubro de 2008, na Casa Barra Mares. A gente já fez diversos shows em Porto Seguro, desde o primeiro período da carreira da Gui Gueto, mas eu quero deixar bem claro que Porto Seguro é uma cidade muito turística. No DVD tinha pessoas de São Paulo, pessoas do Rio, de Minas Gerais, né? Montes Claros, Belo Horizonte, da Bahia também, do sul da Bahia. O senhor é da onde mesmo? Amaraju. Pessoas também do Espírito Santo, enfim. Mas eu queria deixar bem claro aqui o meu prazer de ter presente no DVD. Os nativos de Porto Seguro me deram uma segurança naquele DVD. Não se preocupe, velho. Não se preocupe que os nativos vão pro show, vão pro DVD. Quem tava sabendo? Nós, tubarenos! Só é tubarenos!
Nossa, moço. Nossa, te reconheci. Você rola quarta-feira? Demais! Tá, nossa! Pelo amor de Deus, deixa eu participar. É o show que eu mais quero. É o show que eu mais quero. Então pronto. Aí, ó. Nossa, vamos dançar. Vamos parecer no make-up, parecer no make-up. Eu quero dançar. Ah, eu... Dá um autógrafo. Olha o balanço, olha o balanço, olha o balanço. O que tá aí pra vocês em casa é o melhor que a gente pôde fazer. É um trabalho muito bom, de muita qualidade. Então a gente teve a ajuda dessas pessoas que eu tô falando. Do Pedro Caldas, né, o cenógrafo muito competente, que ele teve essa ideia de botar os LEDs de uma maneira diferente, com textura, com as placas à frente do LED, muito legal. Pedro Caldas, você tá de parabéns. Rapaziada das câmeras, né, que tá aqui comigo é Léo hoje, gravando essa partezinha com a gente aqui. E, rapaz, foi muito interessante porque misturou muita gente. Léo, que é de Salvador, o pessoal de Feira, né, que tava com a gente lá também, que parceiraço. O pessoal que gravou também aqui vários shows em Salvador. Aí você fica filmando, o povo fica olhando, quem é esse maluco que tá passando? Fui convidado pelo Magninho, o Rogério, Léo, Ricardo, Valverde, pra fazer parte dessa família. E pra mim foi muito importante, porque era fã do som da galera com a outra banda, o Raça Pura, e hoje faço parte dessa família. Para mim é uma honra muito grande fazer parte da Gig Queto. Nada disso seria possível se não fosse a nossa equipe técnica, né? Produção, road, iluminador, técnico de som, pessoal de Porto Seguro, para editar esse DVD. Bom, eu sou Márcio Grande, Gig Queto na veia, de verdade. E eu acredito assim, essas oportunidades são dádivas de Deus. E uma oportunidade que eu acredito hoje que foi Deus me deu. Tô na Gig, agradeço muito a Deus, com uma família firme e forte. Musicalmente, como pessoa, estou super realizado. Na cabeça, Gig Queto, segura a onda, o bicho vai pegar. E eu espero que vocês prestem atenção, a gente fez um monte de coisa bonitinha nesse DVD, né, na edição. Eu, o Caio e o Bruno, a gente fez um monte de loucura lá. Tive o prazer nesse DVD de convidar, não teve tempo de se conhecer antes. Ele chegou de viagem, foi pegar no aeroporto e tal, e aquela coisa. E aí, irmão, beleza? Vamos gravar. A gente falou só por telefone antes do DVD, que é o artista de Black. Lembro do primeiro. Aí, agora, normal. Nosso diretor. Isso, esse cara bota pra alinhar, velho. Ele e sua esposa, Luciana, né? A editora do Make Off. Ela que tá editando o Make Off. Estourada. Eu tô muito feliz em estar gravando esse DVD. Em ter toda a banda, toda a galera assim do nosso lado. E também tô ansioso, né? Como todo mundo. A ansiedade bate o coração assim, o coração. Hein, pai? Guinho, o Rodrigo, o Hugo, Júnior Passinho e Café fizeram parte desse DVD, gravaram aqui a madrugada inteira, naipe. Fazendo arranjo e compondo, escrevendo na partitura. Rapaz, muita noite perdida, entendeu? Muita coisa aconteceu esse DVD. E tá aí, vocês vão assistir agora. Olha lá. Finalizou. 11 e alguns gominhos de leve, né? Bora, irmão. E vocês agora são mais que especiais, são nossos amigos de coração, de alma, de música, e é isso que vale a pena. Gig Queto do Povão, DVD pra vocês, ao vivo Porto Seguro. Vem pra cá, galera. Vem pra cá também. A galera toda. A realidade é que Gig Queto é uma família que é unida e forte, e esse laço não vai se quebrar nunca. Esse DVD é de coração pra toda a galera, com muita força, com muita energia. Dedicação na veia e musicalidade, acima de tudo, é muito importante. E isso é Gig Queto. É de verdade, é de coração. Um beijo do Magro. Não adianta fazer a parada bonito, gastar dinheiro, gastar um monte de coisa e não estar satisfeito, sacou? Então espero que vocês estejam satisfeitos, estejam querendo fazer a onda, tocar mesmo.
E chegar no show e dar risada, mano. E tocar e passar uma dança. Vamos nessa. É G de Gig! G de Gueto! Gig Gueto!